Neo Geo, Neo Geo. Operação Ragnarok, no Brasil conhecido como Zed Blade. E aí, jogadores, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Hoje a gente vai jogar aí o clássico dos arcades, um jogo de nave que eu jogava muito quando era moleque aí, cara, que eu adorava. Esse jogo aí foi lançado acho que em 94, mas na verdade já era adolescente, na verdade, quando eu conheci, era 97, 98 mais ou menos. Era um dos últimos casos de fliperama que tinha aqui no meu bairro. Aqui. Tinha essa marca, tava todo dia, meu. Esse jogo aqui é maravilhoso, principalmente pela trilha sonora, cara. É uma música eletrônica, cara, muito envolvente, muito, sabe? Aquelas músicas eletrônicas que pega no seu ouvido mesmo, cara, que é muito da hora jogar, cara, também. Sabe? Você jogava e era muito foda mesmo. E esse jogo é mais ou menos o seguinte, cara. No futuro aí a humanidade começa a viajar aí nos planetas solares aí, né? Aí o grande projeto para estabelecer o espaço da fronteira aí é iniciada, né? E desenvolveu aí uma estação espacial automatizada chamada Yggdrasil, que é controlada aí por um supercomputador fudido aí. Até aí tudo bem. Só que a merda começa, cara, quando o preto até começa a mandar mensagens para eles passam meses sem responder nada, sem dar notícia de nada, mano. Aí que acontece, de repente, a Yggdrasil começa a atacar a Terra e usar sua grande frota de lutadores espaciais, robôs, máquinas de guerra, altamente desenvolvida e a porra toda lá para foder com o planeta Terra. E aí que começa a Operação Ragnarok, né? O planeta Terra manda um dos seus três melhores pilotos aí, espaciais aí, que manja mesmo de pilotar os aviões aí e tal. E aí que começa, cara, a gente vai começar a enfrentar essa raça desgraçada aí e poder essa invasão aí, beleza? E tomar o controle da Yggdrasil, aqueles que estão meio malucos da cabeça. Então é isso aí. Então vou apertar aqui, colocar umas 300 fichas aí, que eu tô ligado que eu vou morrer muito aqui. E vamos começar, cara. Faz muito tempo que eu não jogo esse jogo, cara. Tô com muita vontade de jogar. E vamos lá. Bom, aqui tá os três pilotos. Tem o. Como é o nome desse cara? Low, Middle e Big. Eita, pô, vamos escolher esse primeiro aqui, meu. Aqui a gente escolhe três tipos de tiros principais. Aí tem o tipo de míssil que você quer também. Vou pegar o mais espalhado. E tem o tiro de ré, que é na traseira da nave. Vou pegar esse aqui mesmo. E vamos lá, cara. Mano, esse jogo era da hora. Eu lembro que no fliperama aquelas máquinas gigantonas, cara. Aquelas telas maior que tinha, cara. Tinha esse jogo de nave, cara. Pô, era demais, mano. Pode prestar atenção na música aí, na trilha sonora, cara. É da hora, mano. É música eletrônica envolvente, cara. Que combina com a ação do jogo. O legal é que eu lembro bem, mano, que parecia que essa máquina do fliperama, o volume tava no talo, no último, mano. Pô, chamava atenção pra caramba, mano. Os malucos que gostavam de eletrônica ficavam até dançando, mano. Eu ficava ouvindo essas músicas aqui. Fazendo uns passinhos doidos lá. E é da hora, no final de cada fase desse jogo aí, você enfrenta aí o boss aí, o chefão, cara, é da hora. Hoje a gente vai fazer final desse jogo, cara, me recordar essa maravilha. Tem muitos jogos de nave, cara, que eu gosto, cara, muitos. Vou começar a trazer. Esse pra mim é um dos melhores jogos de nave que eu joguei, pra falar a verdade. Mas tem muitos outros da hora também. Mas eu adorava esse jogo aqui, cara. Adorava mesmo. Eu tenho especial, ó.
E não era um jogo muito difícil não, cara. Um jogo suave de jogar, cara. Era o primeiro boss. Eu vou morrer pra caramba, já coloquei aqui uns 40 fichas já. É da hora, cara. Eu era muito viciado nesse jogo. Eu era, mano. Da hora, mano. Já era. Primeiro boss já era. Próximo planeta. Opa, vou pegar aqui o outro. Me escreve boa sorte ainda, mano. Caramba, que vacilo, mano. É legal não morrer e deixar o tipo da sua nave forte pra caramba. Ai, que vacilo, de novo, mano. Deixa eu pegar aqui esse poder. Eu morri duas vezes de vacilo, mano. É só ficar no meio. Eu lembro do boss final. O boss final era pelão, hein, meu. Putz, mano. Eu gastava muita ficha pra fazer final no jogo. Ai, de novo morri de bobeira, mano. Sai. Segundo boss. Puta, eu lembro desse boss. É o cara andando. Luna Walker, né? É da hora, ele é da hora. Olha ele aí, ó. Nossa, eu viajava, mano. E o visual desse jogo pra época, cara, era demais, hein, mano. Todo mundo pagava um pau, cara. Porque chamava atenção. Esse jogo chamava atenção, mano. Tá. Puta merda, eu morro de bobeira, mano. Ai. Já era. Tô ruim pra caramba, cê é louco. Isso aí. Tô dando mensagem pra mim aqui. Mano, essas bolinhas chatas, mano. Ela vai se multiplicando. Aí, qual é que eu morri? Os alienígenas. Ai, mano. Puta merda, isso aqui é diferente. O importante é recuperar meus tiros aqui, ó. Thank you.
Vixe, mano, começou a apelação. Saco. Ai, caramba. Tá bem que eu tenho bastante ficha. Sai. Tô ruim pra caramba em jogo de nave, cê é louco, mano. Ai, sai, bolha maldita. Bolha alienígena. Tô esperto com você, mano. Tô esperto com você. Bicho, eu ia morrer, hein, mano. Tá mais... Ai, quase, mano. Passou lambendo o tiro ali, mano. Sai. Ixi, mano, esse dragão aqui eu lembro dele. Bobeira, morri, morri de bobeira. Sai de perto dele, sai de perto dele. Caramba, mano. Aí tira só tudo. Olha! Desgraçado! Isso que o jogo nem começou, mano. Boa, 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 matei um. Foi embora, foi embora. Olha. Cinco. Eu matei, ó. Outro, mano. Não lembrava que via tantos assim, não. Sai cagando tiro. Se eu não matar ele, ele não vai embora. Aploaxin, próximo boss. Qual que é esse boss? Eu não lembro dele. Cosmic Alive. Ah, é a bolha, né? Apelação, apelação também. Ele vai crescer, ó. Parece um câncer. Parece um tumor. Acertar o meio ali. Ai, acabou, acabou, acabou. Ai, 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 ai. Ah! Já era. Nossa, caralho. Treta, mano. Próximo planeta. Nossa, eu viajava desses bagulho de ir planeta em planeta, mano. Boa sorte. Nossa, meu tiro tá muito fraquinho, meu tiro, meu. Nossa, já tomei pau. Não, melhorou um pouco. Cara, será que eu não vou deixar meu tiro fortão não, meu? No topo? Será que eu não vou conseguir? Aê, meu tiro tá ficando. O tiro tá ficando da hora agora, hein? Se eu não morrer. Puta, isso aqui que é embaçado. Essa partezinha ali é embaçada. Se você não destruir, mano. Mas atenção, eu tô morrendo muito à toa. Só porque eu falei, mano. Olha isso, cara. Olha.
Explode! O negócio não explode, meu. Aê! Aponta meu tiro, eu tenho difícil. A outra aqui. Ai! Puta, tem outra ali! Nossa, meu, sai daqui! Sai. Ah, nossa, mano, é assim. Então, agora ferrou, agora tem que subir. Morri, do que minha bomba. Cara, que treta, mano. Sai, seus apelão. Ufa, próximo boss. Cara, é treta, cara, mas é da hora, mano. Constrictor. Ah, lembrei. Putz, mano, isso aqui é treta também. Isso é treta também. É treta porque... tem que se desviar de tudo aqui. Fugir dele ainda. Tô preso aqui. Eu quero sair daqui. Tô preso, sai daqui! Eu não tenho mais bomba nenhuma, mano. Ai, corre! Sai! Espaço! Ai, quase, mano! Sai, filho da mãe! Ai, meu Deus! Ah, mano! Você viu que mentira? Onde eu morri? Eu morri do... rocha, mano. Só tem duas bombas e não matou o cara, mano. Ah, mas que droga! Filho da mãe. Morre. Ah, mas eu fui bem. Durei até um pouco ali. Isso é louco, mano. Próximo stage. Eu lembro, só ficar aqui parado atrás, ó, e não te acerto. Sai. Esse lugar bom, faz... puta, de novo esse negócio, eu não gosto dele. Pega todos. Nossa, quase que eu morro de novo, mano. Ah, que droga. Fechou tudo o caminho, mano. Olha isso. Muita apelação, mano. Ah, não. Foi a morrer de novo. Ai, caramba. Soltou as bolinhas do lado. Esse bicho chato, essa minhoquinha. Minhoca alienígena. É outro. Boa. Meu tiro tá forte. Só me dá espaço, só me dá. Que droga, mano. Não dá, mano, não dá, você é louco. Apelação. Olha, mano. Será que é esses tirinhos que mata você, mano?
Próximo boss. Qual é o nome do bicho? Loki. Ah, eu lembrei desse boss agora. Ele é apelão também. Vai chegar uma hora, mano. Vai destruir um. Ah! Raio maldito, mano. Agora vai começar a apelação, é agora. Ai, droga, mano. Eu tinha bomba e não soltei. Nenhuma bomba minha tá acertando eles. Aê, beleza. Embaçado, mano. Está da hora. Próximo planeta. É, você quer morrer, mano. Mas eu ia morrer mesmo. Nossa, mano, agora fui ninja, hein, na boa. Agora não fui. Ai! Ah! Cara, eu tô muito ruim de reflexo. Muito ruim de reflexo. Ah, meu tirinho, que fraco. Ah, meu! Você é forte, mano. Aí não dá, mano. Tá muito apelão. Tá muita apelação. Tá no hard isso aqui, só pode. É isso, mano. Você acha que eu vou sobreviver ali? Pra ver esses bichos aí, ó. Ah! Retira o que eu falei lá, que o jogo é fácil, tá? Retira, mano. Antigamente eu era melhorzinho em jogos de nave, agora. Esses bichos que passam aí cagando tiro em você. Olha isso, cara. Você é louco, mano. Mais um boss. Qual é o nome dele? O Big Bill. Vou enfrentar o Big Bill. Big Bill. Nossa, mano. Ai. Sai! Não é o boss que me ferra, é esse bichinho que passa em cima ou embaixo cagando um tiro, mano. Ele que me ferra. O tiro do boss eu me desvio, o que me ferra é... É o inimigo que passa em cima ou embaixo atirando. Ele que me ferra. Olha lá, de novo. Ah,
trouxa, agora você não acerta, mas não. Tamo perto do final já, hein? Acho que esse é o penúltimo planeta, eu acho. Isso só tudo bomba já, mano. Nossa, mãe. Ah, para de apelar, mano. Ah, tentei soltar a bomba, não consegui. Ninguém vai me matar mais, ninguém vai me matar mais. Ó, oh, quando eu quero. Ai! No meio é sacanagem, hein? Olha isso, mano. Hein? Nossa, mano. Pode logo. Vou ter pegado um tiro mais espalhado, mano. Peguei um tiro muito junto. Tiro espalhado acho que ajuda mais aqui. Olha isso, ave! Bem apelão. Enfim, vem. Tem mais três bombas aqui, ó. Que, mano? Você é louco. Acabou minha bomba, acabou. Boss, boss. Enfrentar o boss seria uma bomba. Legal. Insane Ship. Eita, mano. Nossa, mano. É morrer e soltar a bomba. Boa, boa. Nossa, tô me enxergando. Aê, já foi? Ah, até que foi suave, cara. Tá bem, né? Nossa. Ah, agora é boss final, hein? Agora é boss final, agora o bicho pega, mano. Esse é o boss final, eu lembro dele. Mano, que desgraça passar esse cara, mano. Esse é apelão. Fica só vendo. Ah, mano. Se eu não tem continue aqui, eu ia chegar aqui à toa. Como eu vou me desviar dali, mano? O bicho tem um CD no ombro. Vou pegar essa coisinha aqui. Olha o meu tiro, que fraco, mano. Fala, qual a chance que eu tenho? Zero, né? Zero. Zero, minha chance é zero de sobreviver. Olha meu tiro como tá, mano. Ah! Imagina, tivesse que pagar pelas fichas, mano.
Foi gastado 100 conto já. Esses robôs tudo quebrado, flutuando, atrapalhando o caminho. É só que esse poder aí. Olha, mano. Não dá tempo de se desviar. Vixe. Olha isso. Explode. Ela, a gente pode relar dela que ela não mata a gente, meu. Ah. Mano, essas estrelinhas dela aí, quando ela solta, é pra ferrar mesmo. É pra ferrar, mano. Olha, mano. Agora ferrou. Agora vocês vão ver o que é apelação. Olha isso, olha isso. Acertar esse cérebro. Ah! Sai! Tem espaço, olha, tem espaço. Não acabou, não acabou ainda. Boba dela. Quase, hein? Treta, mano. Música da hora, cara. Retorno à base. Só vamos o planeta Terra. Congratulations. O feed. Vamos lá colocar o meu recorde. Bom, pessoal, é isso aí. Gostaram do vídeo? Então deixe seu like aí. Se não é inscrito, se inscreva, deixa o like, comentário ou trocar uma ideia, beleza? E ativa o sininho. E até o próximo clássico dos arcades, meu. Valeu, pessoal.